Recebo muitos pacientes solicitando placa mio-relaxante como solução pronta para o tratamento do bruxismo. Mas atualmente, menos de 10% dos pacientes que sofrem com esse mal precisam dessas placas. Mas o que causa o bruxismo? O estresse emocional e físico são os fatores primários. E de fato, 90% da população pode apertar ou atritar por algum tempo os dentes. O problema acontece quando esses movimentos parafuncionais possuem grande intensidade de frequência e duração. O paciente apresenta desgaste dentário progressivo e destruição na dentição. Consulte um dentista para conhecer melhor a opção do tratamento para o seu caso.